Torino y Vigi, desejando a todos un buen retorno a los seus un nuestro muy, muy obrigado. Ainda que vamos a alcanzar. E, se vai acontecer, me dá um bom dia, o acidente ali, o negrito das massas. E, para não esquecer a bandeira do Meme. E também, retirar o seu dedo, está no lado direito aqui. A mão dá e não outro caminho a descer, o bem do lugar. Continuando, me quitava a mim de um bicho de animais. Gozo, aniversário. Contando, amiga, gozo de aniversário. O nosso muito, muito obrigado a todos. Desejando um bom retorno ao seu lar.